Secretário de Esporte e Lazer do Estado do Maranhão, Naldi Lopes, e toda a equipe da CEDEL. Bom, gente, após 2 anos, chegou o grande momento. A gente está sediando na região dos Cocais, a Regional de Caxias. Quero dar boas-vindas aos municípios do senador Alexandre Costa e o município de Timbiras, que é a primeira edição dos Jogos Escolares. Então, parabéns, sejam bem-vindos, que vocês possam fazer grandes resultados, como todos os outros municípios que estão participando. Em que agradecer? Quero agradecer aos gestores municipais, agradecer aos técnicos, professores, que não desistam, lutam diariamente para trabalhar e desenvolver o esporte dentro da escola. Tá? São lutas incansáveis, às vezes sem estrutura, sem material, mas a vontade de fazer com que vocês, atletas, um dia se tornem, talvez um dia, um atleta olímpico, ou se não, um grande cidadão. Até porque o esporte é uma ferramenta educacional. Então, se vocês um dia não se transformarem em grandes atletas, tenho certeza que vocês vão se transformar em grandes cidadãos. Agora vocês, alunos, atletas, olhando vocês daí, um dia eu estive no lugar de vocês, já participei dos Gêmeos, inclusive já fui campeão dos Gêmeos, tive a oportunidade de ir embora para outro estado, treinar no grande centro do atletismo. E para mostrar para vocês, porque a gente fala de vitórias, nós temos grandes atletas no Maranhão. Um dos exemplos é o Codó, que é medalhista olímpico, a Ana Paula do handebol, a Iziane do basquete, a própria Fadinha do skate. Mas para vocês verem que isso não é só uma fala, é uma realidade. Hoje vocês estão aí, amanhã vocês se transformar em grandes profissionais, quem sabe grandes profissionais de educação física, e quem sabe vocês vão ser grandes atletas, como um dia algum de nós já passaram que vocês estão. Eu vou quebrar um pouco o protocolo e para mostrar para vocês que vocês, atletas, independente da modalidade, um dia podem estar representando o estado de vocês e quem sabe um dia estar no ápice do esporte, que é estar numa Olimpíada, tá? No meio de vocês hoje aqui, hoje ele já é um profissional formado em educação física, já foi recordista brasileiro escolar, já teve no lugar de vocês desfilando nesse momento, tá? Recentemente, foi um dos melhores atletas do Brasil, no Troféu Brasil de Atletismo, tá? Eu queria chamar aqui na frente para mostrar para vocês, atletas, que um dia sejam vocês que estariam representando o estado do Maranhão e o Brasil. No meio de vocês, eu queria convidar aqui Marcos Vinícius, que hoje representa o município de Timon, que já foi recordista brasileiro nos Jogos Escolares Brasileiros e atual um dos melhores atletas velocistas do Brasil. Inclusive, continuou treinando no município de Timon, fez faculdade de graça através do esporte. Hoje é um profissional formado através do esporte. E hoje é um dos maiores velocistas do Brasil na prova de 400 metros, sem sequer ter saído do estado do Maranhão. Então, para vocês, atletas que estão aqui hoje presentes, é o trabalho do professor, que às vezes é chamado, a gente diz que é sonhador. São vocês, professores de escola, que a gente merece dar uns parabéns para vocês, porque através do trabalho de vocês, que a gente forma grandes cidadãos e grandes atletas que chegam ao alto rendimento. É normal a gente ver só grandes treinadores ser reconhecidos no alto rendimento. Mas não esqueça que se não tiver base, jamais vai ter rendimento e alto rendimento. Então o esporte começa na escola e é através da escola que se forma grandes cidadãos e grandes atletas. Esse é um exemplo que vocês um dia podem chegar representar no município de vocês, no estado do Maranhão, que tem tanto talento. Sejam bem-vindos aos Jogos Escolares, 50 anos de história, um dos maiores Jogos Escolares do Brasil. Tá? Desejo boas-vindas, boa competição e que vocês façam o melhor dentro das quadras, dentro das pistas, tá? Porque a estrela do evento são vocês, atletas. Uma boa noite e bem-vindo aos Jogos Escolares Maranhenses 2023. Convidamos neste momento o atleta.